Ao vereador Adinaldo por esse projeto de lei dando nome à creche da Vida Esperança, vereador. Professor Adinaldo era uma pessoa que morava no meu coração, uma pessoa, você fez uma ótima escolha em colocar esse nome, que foi uma pessoa muito querida de Conceição do Jardim, que deixa saudade para todos. Parabéns por essa ideia sua. E também tem a emenda que o vereador Marcelo fez, o projeto de lei que foi feito por mim em agosto de 2020. Esse projeto de lei, o vereador Marcelo criou lei rigorosa, mas tentando amenizar o sofrimento das famílias que perderam os seus queridos. Então, vereador Marcelo, só tem o meu apoio também. Agora, não precisava chegar a esse ponto, porque esses donos desses animais são pessoas que não têm condição de pagar 40 salários mínimos, não têm condição de indenizar uma morte de uma pessoa dessa. E se a prefeita tivesse feito o centro de acolhimento para os animais, não estaria acontecendo essas mortes que estão acontecendo hoje. Já foram 3 vítimas fatais e quase seria mais 2 vítimas ontem desses 2 jovens que foram tristes e escaparam. Graças a Deus não houve morte. Segundo os comentários, eu não tive nem coragem de ir, não tenho coragem de ir em um local desse, mas é um assunto muito importante. E se esse centro de acolhimento não ficasse no papel através desse projeto de lei, a coisa não chegava até o ponto que está chegando hoje. A lei existe, mas nada é dado crédito. Eu não fiz uma emenda também para não dizer não tem verba para fazer, não está no orçamento. Tirei do orçamento, fiz o documento correto, que foi a emenda, para fazer esse centro de acolhimento, mas não foi feito nada. O que foi feito, anulado essa emenda, para que esse projeto não saísse do papel. Mas o descaso é grande e as mortes estão aí. E eu fico triste, porque como vereador eu tenho feito a minha parte. Só não posso pegar o animal lá e prender, porque sempre estou falando isso aqui nessa tribuna. Está aí o meu apelo e pedindo a essas famílias que Deus ilumine, porque quando chega aqui que chamamos, ninguém chega a uma responsabilidade. Eu estou falando, mas eu acho que quase ninguém está dando atenção, já iria parar, né? Porque um descaso com o colega horrível. Também quero falar nesta noite sobre o que está acontecendo, que aquele asfalto ali, o vereador Júnior, que é o líder da prefeita, não está aqui hoje, mas o vereador mais próximo, acho que é Marcelo, aquele asfalto ali parou, o que foi que houve? Que até hoje, já quantos dias está ali parado, estava até bonita a obra, e chegou ali e parou. E ficou também uma esperança de fazer aquele lado da Praça da Palmeira, e até hoje está ali, não é a chuva, porque aquilo ali é rápido. O asfalto é muito rápido e está ali, estagnou ali, parou no tempo. E está aí o pessoal olhando, falando que não concluiu a obra. Estou fazendo esse apelo de quem é de direito,
Quero deixar um abraço para todos que estão presentes aqui. Que Deus abençoe os nossos colegas.